Neste cantinho do Distrito Federal, a cerca de 50 quilômetros do centro de Brasília, apreciar o som da natureza é o programa ideal. Aqui, a vegetação nativa do Cerrado está intacta e a água cristalina corre pelos vales. Água pura que abastece a propriedade e enche este lago, usado para a criação de peixes e até de tartarugas. De tão preservada, a área atraiu uma grande variedade de aves silvestres, como patos selvagens e jaçanãs. O responsável por esse paraíso ecológico é o Gilmar, um apaixonado por natureza desde a infância. Eu sempre tive um pouco da ligação com a natureza, fazendo. Eu passava as férias escolares na fazenda do meu avô, tomando banho de rio, pegando passarinho, brincando, correndo. Então isso sempre me atraiu. A propriedade tem 15 hectares, dos quais 10 estão preservados com plantas nativas. Mesmo sendo uma obrigação do proprietário prevista em lei manter parte da propriedade e áreas de nascentes protegidas, ele também pode contar com um incentivo financeiro para isso. É o pagamento por serviços ambientais, PSA. O produtor rural tem a sua propriedade. Nessa propriedade tem uma área que ele não usa, está em vegetação nativa. Nós podemos convencê-lo a manter a área em vegetação nativa, tá certo? Porque essa área em vegetação natural vai gerar uma série de benefícios para ele, mas vai gerar benefícios também para a sociedade. Ele só irá manter essa área, tá certo? Se ele for de alguma forma recompensado pela sociedade, por esses serviços ecossistêmicos que a sociedade obtém. Na medida que você tem um excedente ou tem um ativo florestal e você é remunerado por mantê-lo em pé, chamado dar valor econômico à floresta em pé, você claramente sinaliza para o produtor que aquela área não precisa ser desmatada, não precisa ser alterada, não precisa ser convertida. Ele agrega dentro da sua propriedade mais uma possibilidade de renda e mais uma possibilidade de inclusão de uma gestão de produção agrícola em harmonia com o meio ambiente. O pagamento por serviços ambientais está previsto no Código Florestal Brasileiro e a remuneração pode ser feita por órgãos de governos ou instituições privadas, como empresas, associações e fundações. E a recompensa não precisa ser necessariamente em dinheiro. O produtor pode receber descontos em impostos ou benfeitorias em sua propriedade ou na comunidade mais próxima. Um dos programas que remunera os donos de terras é o produtor de água, da Agência Nacional de Águas. Esse programa é justamente a gente valorizar e pagar em dinheiro aos produtores rurais que implementarem nas suas propriedades ações que levam à melhoria da qualidade e da quantidade de água. O pagamento ele é proporcional à área que a gente trabalha na propriedade. Em média, no Brasil, a gente paga hoje entre R$ 200 e R$ 500 por cada hectare trabalhado. O pagamento por serviços ambientais é um reconhecimento de que a natureza tem o seu valor. E o Gilmar é a prova de que, com preservação, todo mundo sai ganhando. Você não está perdendo uma área, você está apenas utilizando de uma forma diferente ao que você estava acostumado a fazer. Então, é uma mata em pé, uma qualidade de água transparente, água correndo, a vida borbulhando nessa ilha de natureza. É uma maneira de ver diferente, saber que isso também tem valor.